Fala galera, mais um Round 13 News pra vocês, o primeiro aí de dezembro. Acho que vocês já estavam com saudade da gente, né? É mentira! Bom, sem mais delongas, vamos pras notícias de hoje. Lembra que a gente tinha falado do possível retorno do Floyd e de uma possível revanche com o McGregor? Então, sem muitas novidades sobre isso por enquanto. Mas o Mayweather nunca fica quieto, né? E dessa vez ele despejou um monte no Oscar De La Hoya, que tinha dito que voltaria pra pegar o irlandês numa luta de boxe, mesmo depois de meter o pau na luta do Floyd contra ele em agosto. Ele até disse que o De La Hoya tava voltando a cheirar pó. Se liga aí. When Oscar De La Hoya, the same one that was talking about me fighting Conor McGregor, and he was trying to protest and stop the fight. Now, he's trying to fight Conor McGregor. Is he a hypocrite or is he back on coke again? Mais do que isso, pra quem ainda tinha alguma dúvida, né? Nessa mesma live aí do Instagram, o Floyd ainda afirmou que levou o McGregor até o décimo round só pra fazer ele parecer bem na fita. I'm gonna tell you the truth. I carry McGregor. Bom, voltando a De La Hoya, ele desconversou recentemente sobre essa história de enfrentar o McGregor e desmentiu o que ele mesmo disse antes. Na verdade, ele falou que não tá aguentando mais os treinos, etc. Quem também tinha chamado o Conor pra porrada era o Manny Pacquiao, mas o Bob Arum já disse que não tá afim de promover essa luta e pegou carona no que o Floyd disse pra afirmar que, com o Manny, as coisas seriam diferentes pro McGregor, que seria uma luta muito desequilibrada. O Arum ressaltou que o McGregor é uma estrela das artes marciais, mas que não sabe lutar boxe e que o Manny não teria o mesmo ímpeto de segurar a luta como fez o Mayweather. Ainda assim, o tio Bob disse que só consideraria promover essa luta se o Manny pedisse pra ele fazer isso. Eu particularmente duvido que o Conor volte ao boxe, porque é muito arriscado pro UFC. Se ele volta e toma uma surra, o UFC perde a sua maior estrela, porque o Conor é um dos caras que dá mais dinheiro pra eles, que gera mais receita no MMA. Aliás, não só no MMA, ele é uma estrela das lutas no geral, tanto que os boxeadores querem essa luta exatamente pra ganhar dinheiro. Mas eu acho que ele deve lutar lá pelo octógono mesmo, pelo menos por enquanto. Falando na transição de MMA para o boxe, bora ver o Roy Jones Jr. com 48 anos pegar o Anderson Silva com 42 dentro do ringue? No, God! No, God, please, no! No! Pelo jeito, Roy Jones Jr. ainda tá precisando de grana mesmo. Ele declarou que essa é a luta que interessa pra ele, mesmo se o Anderson Silva estiver usando esteroide. É isso mesmo que você ouviu. Roy quer encarar o Anderson Silva, que tá suspenso por ter sido pego no doping, mesmo se ele tiver dopadão. O pior, galera, é que essa luta talvez seja a que mais faz sentido pros dois no momento, visto que o Anderson não tá nem perto de estar em alta no UFC. Vale lembrar também que o brasileiro tem um passado no boxe amador e duas lutas no profissional, ganhando uma, perdendo a outra, então não vai ser tipo a estreia dele, apesar de ter lutado boxe pela última vez em 2005. Mas vamos aguardar as cenas dos próximos capítulos, né? E vocês curtiram nossa transmissão da última sexta-feira pelo YouTube? Pra quem acompanhou, viu que o Carlos Henrique Pitbull ganhou por pontos do Hélio Sabotagem e vai disputar o título brasileiro do Super Galos em 27 de janeiro, assim como a Danila Ramos, que vai tentar ser campeã brasileira no feminino. A gente vai avisando dos detalhes pra vocês e fiquem tranquilos, vai ter transmissão desse evento também. Falando em brasileiras no boxe, pra quem não viu nossa notícia bomba desta segunda-feira, Rose Volante vai lutar pelo título mundial das pesos leves pelo OMB no dia 22 de dezembro contra a Brenda Carabarral, que tem 13 vitórias, 3 derrotas e um empate, 9 vitórias por nocaute. A luta acontece na província de Jujuy, na Argentina, e a Rose tem muita chance de voltar pra casa com o título. Vale a sua torcida e também ficar ligado no nosso site www.round13.com.br para conferir as novidades sobre essa luta, inclusive se vai ser transmitida para o Brasil, ok? Bom galera, por hoje é isso, espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o seu like, se inscreve no nosso canal, ativa o sininho no YouTube para receber as notificações e vai lá no nosso Face, no Twitter e no Insta seguir a gente também, valeu? Um abraço e saudações pugilísticas a todos!